Até o início da tarde de ontem, seis ocorrências de alagamentos e uma queda de árvore foram registradas em diferentes pontos de Campo Grande. E a previsão é para que esta quinta-feira a chuva continue na capital até a tarde. A chuva que caiu em Campo Grande nesta quarta-feira alagou ruas e avenidas da cidade. Em muitas delas deixou um rastro de destruição, como no Lago do Amor. A água invadiu a pista e desmoronou parte da calçada do local. Na Avenida Via Parque, o córrego transbordou e invadiu as pistas nos dois sentidos. Carros tiveram que utilizar a contramão para não passar no alagamento. Na Avenida Fernando Correia da Costa, o Córrego Prosa transbordou e assustou quem passava pelo local. De acordo com o meteorologista Natálio Abrão, as áreas de instabilidade continuam até a tarde desta quinta-feira. O coordenador de defesa civil estadual, Fábio Catarinelli, faz orientações para evitar pontos de alagamentos. Risco. Mas se tiver no veículo, independente se é carro, moto ou até mesmo a pé, procure uma rota alternativa. As águas da enxurrada não são, não são águas limpas, geralmente são águas bem sujas, que acabam encobrindo as imperfeições do asfalto e muitas vezes destampando bueiros, gerando aí uma área é, de risco para a população, seja de carro, de moto, de bicicleta. É importante também que você, na sua residência... Se houver essas descargas elétricas, né, os, os raios caindo, você desligue os aparelhos eletroeletrônicos da tomada e tenha sempre em mão o telefone da, dos órgãos de emergência, principalmente o corpo de bombeiros, que é o telefone 193. A Defesa Civil do Município de Campo Grande ela pode ser acionada pelo telefone 199. E é importante também que você faça o cadastro para re receber os alertas da Defesa Civil do Estado. É só enviar o número do CEP da sua residência por SMS para o número 40199. Aí você recebe o cadastro na Defesa Civil, quando nós enviarmos esses alertas com essas dicas que nós passamos agora, você vai recebê-las no celular por mensagem.